says when I fall in love. And why do I cry every time when you express what... Fala aí, pessoal. Bom dia, domingão de manhã. Acordei 5 horas só pra fazer esse timelapse aqui, ó. Vai ficar sensacional. Vamos nessa, vamos ver o que a gente vai fazer hoje. Só que depois desse timelapse acho que a gente vai dar uma dormida, ó. Quebrado ainda de ontem. The things you say and the things you do, all the other things is so hurtful too. The things you say and the things you do, all the other things is so hurtful too. Vou mostrar pra vocês agora o quarto que a gente tá, a estrutura dele todinha. E aí, pessoal, aqui tem uma cama de casal, desprezem a bagunça, e aqui um triliche, um local dá pra 5 pessoas. Olha como é legal, tem uma mesinha aqui, não sei, de estudo, pra colocar notebook. Aí do lado da cama de casal tem uma janela também com telado, pra não passar bicho, né? Ar-condicionado. E o banheiro. Olha como o banheiro é. Chuveiro elétrico também. Ó, tudo no padrão, hein? O que vocês acharam? Comenta aí embaixo. Eu achei show de bola, achei que a gente rodou até tarde hoje. Vem aqui pra trás de selva pra... dormir. E aqui, ó, a varanda é assim. Pode atar uma rede aqui. E olha a visão que a gente tem. Pra lá são os outros chalés. Muito bonito, né? Vamos tomar café da manhã. Vamos ver o que a gente vai fazer agora. Falou. Why do I get so impressed by the things you do? And why? Deixa eu dar um 360 aqui. Top demais. É ele, ó. Vocês lembram o lugar que eu abri o vídeo ontem? Tô aqui de novo. Ali, na verdade, tem um pier onde eu subi o drone, acho que duas vezes ontem. E aqui também é outro pier. Como é que é o nome do pier, amor? Não é pier, não, é... Hein? Que a gente fica aqui, como é o nome? Não é pier, não, é observatório, como é que diz, o mirante, né? A gente veio tomar café da manhã e lá na cozinha já tava saindo a farofa do almoço. Falei, quer saber, eu vou misturar essa farofa com ovo. Tá show de bola, sensacional. Vou entrar na cozinha agora. Vou mostrar as responsáveis pela comida gostosa. Dá um oi aí, gente. Essa aqui é a Marinalva. Oi. Fala pra, olhando pra ele. Tá olhando pra Marinalva. Essa daqui é a Raimunda. Olha pra ele. Vão ficar famosas. Não, você não pode mostrar. Já tá no Facebook. Não, por causa do pessoal do Facebook. Do pessoal me descobrir. Ela é a paixão dela, é o Silvio Santos. Então, Silvio Santos, se você... Se estiver assistindo esse vídeo, por favor, já sabe.
Venha pra Manaus. Vem até a Cajatuba. Olha pra ele. Olha pra ele e diga, eu sou fã do Silvio Santos. Diga, Raimunda. Mas... agora ela ficou com vergonha, tímida. O Silvio Santos já tá caindo. É, ela e Ganzaroli lá. Ah, mas é porque eu sou... Pra você dizer que ela vai enxergar. Ah, menina, peraí, que eu vou já lá. Ah, eu tenho um costume enorme. Tá vendo essa farofa aqui, pessoal? Ah, mas é bom. Parece, né, que eu misturei com ovo lá. O que, mulher? Noz moscada. O que é isso? Olha, além de engraçadas, essas mulheres ainda fazem comida muito top. Venham experimentar aqui a comida delas. É tanto lugar bonito aqui pra tirar foto que eu não sei nem onde começar. Mas a gente tirou algumas e espero que vocês tenham gostado. Vou postar lá no Instagram. Quem não me segue, eu vou colocar aqui embaixo as redes sociais. Me sigam lá pra acompanhar com as fotos, as publicações, os novos vídeos. E lembrem-se de se inscrever no canal, beleza? Olha que coisa linda, pessoal. Venham aqui, venham aqui. Vou colocar aqui embaixo na descrição do vídeo o contato do pessoal daqui pra vocês entrarem em contato e... Virem ter uma experiência diferente aqui em Manaus. Every time when you reveal what is in your heart. Está tudo gelado. Aí, mano. Tá tranquilo e favorável. O que temos pra hoje? Gravar um curso de pacabaco. Tô filmando. Fala, galera, tô aqui com o Arruda, meu professor do ensino médio. Me ajudou bastante naquela época e agora tá me acolhendo aqui no Evolução Ecoturismo. Aí ele vai falar um pouquinho do que vocês podem encontrar por aqui e convidar vocês para virem ter uma experiência como essa. Olá, rapaziada, tudo bem? Tá aqui o Kabashima, meu amigo, há muito tempo e tal. Vim aqui fazer um trabalho com a gente, aqui um trabalho de divulgação, um trabalho de imagens. E aqui é um hotel que surgiu, na verdade, com a intenção de fazer aqui um centro de educação ambiental, né? Trazer os estudantes para cá, trazer o pessoal que trabalha com área de ciência, de educação, de turismo, para que conheça o local. Esse local não é um local muito longe de Manaus, né? A gente fica aqui aproximadamente uma hora de lancha, uma hora e vinte de carro, próximo de Manaus, na região de Iranduba, né? Mais especificamente no Lago do Acajatuba, que na verdade não é um lago, é um enseado, o pessoal chama de Lago do Acajatuba. Aqui você pode fazer trilha na selva, você pode fazer aula de educação ambiental, você pode ter um trabalho especializado com guias credenciados. A gente faz aqui esportes radicais, tem uma parceria com o pessoal que trabalha com esportes aquáticos. E aqui o local é um local muito prazeroso, muito agradável, confortável, preço acessível, né, para amazonense especialmente. A gente convida os amazonenses que venham conhecer a sua região, muita gente não conhece a região que mora. E ficaremos aqui sempre aguardando o contato de vocês. Né, nós temos nosso telefone para contato, que é o 992498694. E também temos aqui essa figura fantástica que eu vou tá dando colocar uma força pra gente aí. Vou colocar na descrição o contato de vocês aí pro pessoal procurar. Legal, sejam todos bem-vindos. É um local beleza, muito prazeroso. Eu que agradeço aí o acolhimento de vocês. Comida show de bola. Recepção maravilhosa. E daqui a pouco a gente vai fazer mais imagens de um wake ali. Beleza, moçada? Grande abraço. Obrigado, valeu. Bora, Soniel. Pega um ingá pra gente aí. É muito fraco, né, Soninho? Aí, saiu. Aí, garoto. Oh! Ega, tu pegou o fuleiro, ó. Tá seco já. Seco? Não. Olha aí, o cara é bruto. Deixa eu provar aí. Só não come essa daqui. Peraí. Já, começar daqui. Não, obrigado. Ela quer.
Obrigada. Aí pega pra mim, mãe. Prova, prova. Muito bom isso. Só não come o caroço. Tem que comer só a casca. Pode deixar. Manda uma mensagem legal aí pro pessoal. Eu não sei o que falar, não. Fala como é que você faz o pau, como é que faz o pau? O pau eu boto assim, eu rodo junto com ele assim, depois eu como engar. O pau a gente faz aqui mesmo. É? É mesmo? Faz com o quê? A gente acha os galhos assim, a gente estoura aí. É só capar eles que fica. Capar? É só botar no sol. Como é que é capar? Capar é pegar a faca e fazer assim, aí sai. Aí ele fica de outra cor. Aí bota no sol pra secar e fica bom. É, fica bem durinho. Legal. Olha, que gostei. Não, meu amor, obrigada. Come tudo isso, tu sozinho? Uhum. Por isso que tem esses gominhos aí, né? De uma vez só, eu vou mandar lá no quarto. Tia Eu também, eu fui aqui quando vocês não estavam aqui, né? Aí eu fui aqui, apanhei bem umas 20 engarras. E comeu isso sozinho? Eu fui lá e eu ia comendo uma por uma, quando eu vi, só tinha duas. Esse aí é pescador, né? É. Conta muita história mentirosa, né? Jesus Christ is my nigga. Hora de ir embora. Muito obrigado. Minha suíte Master Top das Galáxias. Olha o tanto de tralha que eu trago. Ainda tem o drone ali, ó. Sem contar com a queda que a gente pegou duas vezes. Da rede. Sabe nem amarrar uma rede. Olha aqui, pessoal. Essa daqui é uma das melhores visões aqui da pousada. Olha que bonito. Ali naquele chapéu de palha, o pessoal vai utilizar para atar rede. Para gringo que não quiser gastar muito, vai ser como se fosse um hostel com a rede, ao invés de dormir nos chalés. Gente, fica uma semana aqui, eu fico uma baleia, né? Olha o quanto que eu comi já. Ah, mas isso é essa tortura. Olha, já manda! Doido. Vocês estarem vindo. Tomara que volte sempre. Falou da câmera, né? Aí falou, não, vem cá, vem cá. Vai sentir o cheiro do Bud. Vem cá, gostou. Eu já conheço você dois, a gente se enfatizou mais. Why do I cry? Why do I get so obsessed when I fall in love? Falou, Ruda. Falou, obrigado, hein? Ó, volta aí, volta aí. Beleza. Próxima semana tô aí. Já querendo ir, não, pai. Tá bom. Eita, mas chama. Vai se quiser. Tá bom. Vai. And why do I cry every time when you express what is on your mind? Quem chegou? Quem chegou? Quem chegou, Budão? Vem cá, vem cá.
Tenta, tenta. Pera. Tenta. Bate aqui. Cheguei, papai. Tava só esperando a gente chegar aqui em casa pra fechar o vídeo com o Bud. Olha a saudade que o cachorro tem de mim. E é isso aí, eu vou deixar na descrição, viu? Já falei, acho que isso um monte de vezes, o contato do pessoal de lá do Evolução Ecoturismo. E me sigam nas redes sociais que eu vou colocar aqui e aqui. Se inscrevam no canal aí se vocês gostaram do vídeo. Lembrem-se de dar aquele joinha também no vídeo. E até a próxima. Espero que vocês tenham gostado aí. Beleza? Um abraço. Falou.